Olha, em Várzea Grande, ruas sem estruturas impedem entrada de policiais e até mesmo de carro coletor de lixo. A falta de iluminação, matagal contribuindo com o aumento de roubos. Essa situação que está sendo vivenciada pelos moradores do Jardim Paula. É o que nos mostra Patrícia Helena Dorireu. Nossa equipe de reportagem veio até aqui no bairro Jardim Paula, em Várzea Grande, para ouvir este clamor, né, de desespero dos moradores que vivem como reféns. Onde nós estamos aqui é a rua Panax. Como dá de ver, tem uma creche bem aqui. Está à noite, mas durante o dia funciona. A rua não tem asfaltamento. O que nós estamos pedindo aqui é o seguinte, que o prefeito olha por nós, porque vem viatura da polícia, não tem como passar aqui. Olha o estado que está uma rua nossa. Como que a viatura anda? Não é que o polícia não faz, os polícia faz. A polícia faz a parte dele, mas o poder público não faz a dele. Fica desse tipo, a viatura já veio aqui, já encravou aqui, tocou de nós tirar ela daqui. Você está entendendo? A rua ali para cima não tem como eles passar. Então, vai chegando um ponto que a população vai ficando encurralada. Muitos desses meninos que efetuam essas ações criminosas são conhecidos aqui do bairro. É, a maioria aqui é todo menino que está aí desocupado, não está trabalhando, né? O pai não cola neles para poder dar um exemplo de vida, não deixa ele abandonado, a criança sai daquele tipo, já cresce daquele tipo ali, né? É meio abandonado pelos pais, vai girar a violência. Uma vez eu estava chegando na minha residência, era uma hora da manhã, aí eu fui abordado por um indivíduo. Por eles me conhecer, né, eles pegou e me deixou. Aí, tranquilo, me deixaram e eu entrei para casa. Eles falaram que conheço esse senhor, não vou roubá-lo, foi isso? Isso. As ruas tudo cheio de mato, no, buraqueira, não tem por onde trafegar, certo? Se vem uma pessoa de idoso aqui para passar nessa rua, que não consegue passar. Por quê? Tudo esburacado, ela pode cair, se machucar, né? E dá danos bem maior, sendo que às vezes ela não pode nem ter o dinheiro para ela se cuidar do problema que ela passou. Edivaldo, como o seu Valdinei, o seu Nilson, os moradores aqui apelaram, realmente a questão da infraestrutura agrava ainda mais o problema da segurança pública no bairro. Olha a escuridão que é aquela rua que vem subindo aqui. Não tem asfalto, um matagal que facilita, né, o esconderijo de criminosos, pessoas que efetuam furtos e roubos, por exemplo, né? Iluminação pública muito precária, as vias são completamente intransitáveis. A viatura aqui da nossa da TV Record teve uma dificuldade imensa para chegar até aqui, porque a buraqueira é enorme, não tem nem um vestígio assim de asfalto. Então, assim, tudo isso facilita para o problema da segurança pública aqui no bairro Jardim Paula, em Várzea Grande. Há poucos dias atrás, essa vizinha minha foi assaltada, entraram na casa dela, bateram até de facão no filho dela, que tem problema de coração, e se ele denunciasse, ele acabar matando ele. Eles acabaram contando que tinha entrado na casa dele, foi denunciando a polícia. No outro dia, tornaram a entrar de novo, levaram tudo dela, roupa das crianças, tênis, relógio, tudo. Fizeram limpa na casa dela. A gente, que nem a gente trabalha o dia todo, está na rua, a gente tem muito medo, a gente teme pela gente e pelos nossos filhos. E tudo isso facilita para o problema da segurança pública aqui no bairro Jardim Paula, em Várzea Grande. Nós, do Cadeia Neles, vamos cobrar explicações e resoluções o mais breve possível para esses problemas. Com as imagens de Tassir Merel e apoio técnico de João Campos, Patrícia Helena Dorileu para o Cadeia Neles. Obrigado, Patrícia, e realmente, né? Agora, tudo isso, a gente chegar, tem aqui uma nota da assessoria de imprensa da prefeitura, que é comandada pelo brilhante jornalista, meu amigo, Marcos Lemos. Então, a prefeitura diz o seguinte, a preocupação é que essa rua está intransitável devido às chuvas que têm intensificado nos últimos dias. Informou que uma ação emergencial será realizada para solucionar o problema e dar condições de trafegabilidade. A Prefeitura também, através da Secretaria de Obras e Urbanismo, disponibiliza à população o telefone 0800. É o 0800-647-4142,
para solicitações de serviços ligados à infraestrutura. A prefeitura informa que o bairro Jardim Paula 2 está sendo contemplado com obras do Programa de Aceleração do Crescimento PAC, com o serviço de esgotamento sanitário e, consequentemente, após o término desse trabalho, segue a etapa de pavimentação asfáltica.